Com sua combinação única de movimentos enérgicos e fluidos, o jazz permite que nossos filhos explorem sua criatividade, musicabilidade e estilo individual. Essa forma de dança contemporânea também estimula a expressão emocional e artística. Através dos movimentos rítmicos e expressivos do jazz, nossos filhos aprendem a transmitir sentimentos e contar histórias com o corpo. Além disso, o jazz é uma atividade divertida e socialmente envolvente. Durante as aulas e as apresentações, as crianças têm a oportunidade de interagir com seus colegas, criando laços de amizade.